Fala galera, tudo bem com vocês? Galera, vamos lá? Seja muito bem-vindo ao Café com Boaro. Todos os dias de manhã eu publico um vídeo com um exercício só, um vídeo mais curto para você ir treinando todos os dias, tá? Porque todos os dias eu faço live, gente. Toda segunda-feira às 8 horas eu faço Enem, toda terça-feira eu faço escolas militares, SPSEC, SAF, FOM, EAR, tá? E os outros dias da semana eu faço os outros conteúdos para você manter sua mente ativa. Então é um vídeo assim para você estar sempre reforçando e estudando. Lembrando que a gente sempre precisa, gente, em exatas, resolver o maior número possível de exercícios. Essa função desse trabalho aqui, tá legal? Vamos fazer? Que caiu onde, onde, onde? Opa, opa, ó, respeita, hein? Respeita, hein? É uma outra questão da EFON, hein, galera? Não é da FAFUP, não, é da EFON. É isso aí, galera. Vamos pra cima. Vamos pra cima, que é assim que se faz, galera. Primeira coisa é ter autoestima, determinação, foco. Meu, vai dar certo. Vai dar certo, meu. Confie em você, acredite no seu potencial. Vamos pra cima, galera. Então vamos lá. O que essa questão diz, Boarô? Considere uma polia girando em torno do seu eixo central, conforme a figura abaixo. A velocidade dos pontos A e B são, respectivamente, 60 centímetros por segundo e 0,3 metros por segundo. A distância B vale 10 centímetros. O diâmetro e a velocidade angular da polia valerão, respectivamente. Opa, como é que é, Boaro? O que que a EFON quer saber? O diâmetro e a velocidade angular. Tudo bem? É isso, gente. Primeira coisa aqui, ó. Primeira coisa aqui, ó. O VA é igual a 60 centímetros por segundo. Já o VB é igual a 0,3 metros por segundo. Meu, para eu ter fator de comparação, ou todo mundo em metros por segundo, ou todo mundo em centímetros por segundo. Concorda? Beleza. Galera, fala para mim uma coisa. Quando as coisas giram junto, qual é a primeira coisa que deve vir à sua cabeça? Que eu falei para você, gente, olha, isso aqui aparece bastante, a relação de V igual ωE. Você tem que se lembrar de que quando eles giram juntos, pessoal, a velocidade angular é a mesma. Essa é a essência desse tipo de problema. Ah, Boaro, a velocidade angular é a mesma. Exatamente. Então, olha só como eu vou escrever para você aqui em cima, ó. ωA é igual a ωB. Ômega A é igual a ômega B. Tá aí, qual é a relação que eu falei para você? Que você vai escrever e vai colar no espelho da sua mãe. V é igual a ômega vezes R. V é igual a ômega R. Você precisa saber, galera. Precisa saber. V é igual a ômega R. Então, peraí, gente. Se V é igual a ômega R, então ômega é V sobre R. Então, VA dividido por RA é igual a VB dividido por RB. É isso, Boaro? É isso sim. Então, quem é o RA? Ah, não sei. Quem é o RB? Também não sei. Ou, não, não dá nada. Quer ver só? Quer ver só como é que se resolve rapidão essa parada aqui? Quanto que vale essa distância aqui? 10, né? Ele falou em algum lugar. Aqui, ó, 10 centímetros. Ah, então isso aqui vale 10 centímetros, Boaro? Isso. Então, olha só que interessante. Olha o que eu vou falar para você. Eu vou falar para você que o RA é o total, beleza? O RA é o total. E o RB, eu vou fazer o contrário, né? Eu vou escrever que o RB é o RA menos 10. Não é? Podia ter deixado, né? Mas tudo bem. O RB é igual ao RA, que é o total, menos 10. Eu vou deixar em centímetros aqui mesmo. Aqui está em centímetros por segundo, vai ficar bonitinho. No final desse exercício, eu vou dar um bizu para você, meu. Eu vou dar uma dica para você ver como é que resolve essa questão assim, ó. Também tem isso, Boaro? Tem. Mas eu vou fazer ela completa porque esse entendimento serve para todas as questões que eu estou fazendo agora. 60, VA é 60, RA é o RA. Quanto é o VB, Boaro? O VB é 30. A gente já tomou o cuidado de mudar as unidades para poder comparar. E o RB é o RA
menos 10. Olha aqui, galera, 60 por 30, né? 30 aqui, 60. Aqui vai ficar um 2. Então eu vou multiplicar em cruz. 2 vezes RA menos 10. Já vou fazer direto, tudo bem? 2 vezes RA menos 20, não é? É igual a RA. Pessoal, quanto vale o RA então? Bora, ó, o 20 passa para cá, o RA passa para lá, então o RA é 20 mesmo. Ó, então o RA é 20. 20 o quê? Metros. Que metros o quê? Ó? Centímetro, tá bom? Tá tudo em centímetro. Ah, gente, então se o RA é 20 centímetros, o que ele me pediu? O diâmetro. Ó, o diâmetro. Como é que eu calculo o diâmetro, Boaro? Para eu calcular o diâmetro, basta eu pegar o RA e multiplicar por 2. Você concorda comigo, gente? O diâmetro é o total, né? Pelo amor, né? Ó, aqui é RA, aqui é RA. Não é? Porque o RA é o total aqui, ó. Ah, então, beleza. Então vai ficar assim, ó. O diâmetro D vai ser 2 vezes 20. Então o diâmetro D é de 40 centímetros. Ok, quem que eu já posso jogar fora aqui? Todo mundo, menos a resposta, né? Ah, que belezinha, a resposta é letra C de Cristo. Mas eu vou mostrar para você por que é verdade. É da velocidade angular também, tá bom? Então a velocidade angular fica como, professor? Fica assim, galera, ó. Velocidade angular ômega é. O que que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Eu tenho RA. Ah, eu vou fazer isso aqui, ó. V, oh, caramba. V é igual a ômega R. Bom, V é igual a ômega R. Quem é o V? Eu vou pegar o A, tudo bem? Ó, A. Quem é o A mesmo? 60. Vou pegar o A porque eu já acabei de calcular o A ali, ó. Vou ter que calcular o B para poder usar o B? Bobagem. O RA vale 20. Ou seja, quanto que é 60 sobre 20, galera? 3. Claro. 3. 3 o quê, Boaro? Radsegundo, certo? Certo, porque aqui era centímetros por segundo, aqui é centímetro, você cancelou, ficou radiano por segundo. É o ômega. Tá bom? Então, ó, realmente é resposta letra C. Gente, eu prometi a você que eu ia. Prometi a você que eu ia resolver essa questão assim, ó. Olha só que sacada, galera. Eu vou apagar isso aqui que eu fiz, só para poder explicar mais facilmente, tá bom? Ó, paguei. Olha só a sacada para você resolver essa questão rapidão. Gente, a velocidade do ar quanto que é? 60. Começamos a ler o exercício agora, beleza? Considere a polia girando em torno do seu eixo central, parané, parané. A velocidade do ar vale 60. A velocidade do B vale 30. Opa, peraí. Então a velocidade do ar é o dobro da velocidade do B. E elas giram juntas. Ah, então peraí. Se a velocidade do A é o dobro da velocidade do B e elas giram juntas, então o A vai estar no dobro da distância que o B está. Ok? O A vai estar no dobro da distância que o B está do centro. Ah, então peraí. Então se a distância entre o B e o A vale 10, e essa distância é a metade do que seria o total, porque o A está no dobro do que o B está. Olha que sacada, velho. Olha só como você tem que ser ligeiro. Gente, daqui a aqui são 10 centímetros. Só que a velocidade do A é o dobro. Então, o A está o dobro de distância do ponto central que o B está. Ah, então, se A está o dobro da distância, aqui é 10 também, né? Olha aí, ó. 10, 10, 20. 2 vezes 20, 40. Matava-se. Não tinha que nem calcular a velocidade angular. Partia para o abraço e ia para outra questão. Isso aí, galera, você só ganha essas habilidades, essas sacadas, você ganha resolvendo muitos, muitos, muitos exercícios. Tá bom? É isso aí, galera. Lembrando sempre que é uma plataforma absurdamente completa. Nesse momento, eu estou gravando exercícios para as escolas militares.